Fala rapaziada da Dash, beleza? Mais um videozão aí pra vocês. E hoje a gente vai filmar aqui um Polo 1.0 TSI. Esse daqui é 2019, 128 cavalos originais. Pessoal, a gente não vai mexer em nada de parte de potência. A gente vai instalar o difusor DPW Full Inox 304. Ele é um carro que está inteiro original, né, na parte mecânica e também aí de software e tudo mais, tá, pessoal? Um carro que não tem modificação nenhuma, tem algumas modificações apenas estéticas, vou mostrar para vocês. É um carro muito novo, pessoal, se eu não me engano tá com 40 ou 30 mil quilômetros e é 2019, tá carimbado pela Comasa daqui de Marília, então assim, é um carro que tem confiabilidade, o dono comprou tem um mês. Vou mostrar um pouquinho para vocês do carro e o difusor aí que a gente vai instalar sem downpipe, pessoal, tá? Para vocês verem o resultado que fica bom também, é uma das opções que a gente dá para os clientes que querem mexer um pouco menos, querem às vezes menos barulho, porque com o downpipe libera muito fluxo de turbina, fica um barulho mais legal também, porém tem gente que quer mexer menos, né, pessoal? Quer apenas um ronco básico ali do difusor e fica muito bacana, estrala nas trocas de marcha, fica alto também, muda bastante a lenta. Vamos lá. Ó, pessoal, esse é o carro, tá? Muito bacana, muito novinho. Parte estética que eu já vi aqui que ele fez, tá, pessoal? As colunas, tá vendo? Né? Essas colunas não vem original nele. Tem também aqui, ó, né, o aerofólio, tá, pessoal? Que fica muito bacana. Eu particularmente gosto, acho que muda bastante o carro. No restante aqui está original, tá? E o carro também, pessoal, 37 mil quilômetros, tá? Quase acertei. Eu já percebi que ele fez o VCDS, né? Vou dar a partida aqui para vocês verem, ó, tá vendo? O painel, né, já alterado aí, né, do GTI. Vocês viram ali a inicialização, né? Então, esse carro aqui tem o VCDS aí, não sei o que mais que ele alterou, mas pelo menos a parte aqui do painel digital já está alterada, beleza? Aí, rapaziada, difusor instalado, vamos lá no aplicativo, aberto, fechado e no controle remoto também, certo? Fechado. Aí, rapaziada, ó, difusor tá fechado, vamos dar o cold start aqui, não vamos acelerar, tá? O carro tá frio ainda, pode ligar, Rafa. Difusor fechado, pessoal, vou abrir aqui, ó. Seu difusor aberto. A diferença que já faz na lenta. Vamos esperar ele esquentar e depois a gente acelera, tá? Ó, vou fechar novamente. Fechado. Aberto. Aí, pessoal, difusor tá fechado aqui, tá? Vou acelerar para vocês. Vou abrir aqui o difusor, tá? Controle remoto. Difusor aberto. Diferente. Vou filmar você acelerando aqui, aberto e fechado. Acelera aí. Aí, pessoal, tá fechado. Pode acelerar aí, Carlos. Vou abrir aqui, ó, pessoal, para vocês verem, ó. Pode acelerar. E ó, pessoal. Show demais. Aí, pessoal, primeira voltinha aqui com o Carlos, ver o que ele achou. Ficou top? Sem nem o que te responder, cara. Ó, pessoal, e pra vocês verem aqui, ó, tô mandando aqui com o Carlos, ó, tá aberto o difusor, vou fechar, ó. Acabou a graça. Acabou a graça, original, cara, sem vazamento nenhum, ó, vou abrir aqui, ó.
estralando na troca de marcha, igual você queria. Da hora, né? Show demais. Top demais, galera. Filmar ele saindo lá.